When I met you in the summer, to my heartbeat sound. I've been awake for a while now. Voltei. Eu estava sumida, fiquei sumida por uma semana, mas foi porque eu perdi meu celular e eu não tinha vídeo extra pra pôr. Então, foi uma confusão, eu não gravo com o celular, mas deu uma confusão, não deu tempo de eu fazer vídeo. E então, mas essa semana eu vou voltar, tudo normal. E eu quero pedir desculpa por ficar sumida, mas eu prometo que eu não vou mais sumir. E hoje eu vim aqui com uma super novidade, que é a nova parceria do blog, que é a loja Wolsk Fitness. É aqui de Curitiba a loja, e eu fui lá, tirei fotos com looks pra academia, dei várias sugestões de looks, e um dos looks eu vou estar sorteando aqui no meu canal. Hoje começa o sorteio e vai ter um mês de sorteio, com o sorteio aberto, vai ser pra qualquer lugar do Brasil. Vou mostrar pra vocês os prêmios, e depois no final do vídeo eu passo um pouquinho do como foi lá na loja, fotografando os looks. Bom, vou começar mostrando essa garrafinha super linda, e eu adoro essa garrafinha. Aqui dentro ela tem uma parte pra pôr o gelo. Você coloca a água aqui dentro, coloca pra gelar no freezer. Essa parte, ela solta. E aí quando você for pra academia, você só pega esse negocinho e coloca aqui dentro. A tua água vai ficar geladinha. Gente, ela é muito boa essa garrafinha. Segundo prêmio é esse elástico de cabelo, porque ninguém merece ir pra academia com o cabelo solto, né? E esse elástico é lindo, ele é rosa, pink. Eu não sei se no vídeo dá pra ver direitinho a cor dele, mas ele é lindo. Eu tô apaixonada, eu fiz look com ele, tirei foto. Ele é um shortzinho. E aí tem a sainha por cima. Ela é cinza com escrito rosa. E gente, ela é muito linda mesmo. É tamanho M. Mas gente, roupa de academia estica, então não precisa se preocupar muito com o tamanho. Top, lindo e maravilhoso. Pink também, ele é do mesmo tom da sainha. E ele é tamanho M também, mas gente, ele se adapta a qualquer tamanho de seio. E gente, ele é muito lindo. Olha isso, ele é rosa pink, pink, pink. E é tudo do mesmo tom de rosa. Olha só. Só a garrafinha aqui não, mas é rosa também. Então você vai pra academia toda rosa, toda pink. Veio nessa sacolinha aqui. Desculpem pela luz, mas é a única luz que eu consegui gravar e consegui adaptar, porque agora tá de noite, então vai ser essa luz mesmo. E, gente, vamos pras regrinhas. São simples, bem simplesinhas mesmo. Você tem que estar inscrito no meu canal do YouTube, curtir a minha fanpage, a fanpage da loja Wolsk Fitness, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. A minha página do Facebook, eu vou colocar a foto do sorteio, a foto oficial, e você tem que compartilhar essa foto. Se você quiser chances extras pra ganhar, você tem que me seguir no Insta, que é ggabizinha_. E é isso, gente. São só essas regrinhas, são bem simplesinhas. Eu vou deixar tudo no box de informação e lá no blog. Então, se você quer participar, você deixa um comentário aqui embaixo, eu quero, pra eu saber quem que tá participando. E deixa um comentário, eu quero, lá na foto oficial do Face também. Tá bom? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado desse sorteio. Foi em comemoração também aos 600 inscritos. E é isso, meus amores. Super beijoca. Até o próximo vídeo. Tchau! Não, tô. Oi, gente. Então, eu tô aqui na loja. Já cheguei aqui. O endereço é Rua Augusto Stresser, 1540. É o Wolsk Fitness. Eu vou deixar o link da página dela aqui embaixo e todas as informações também. Today morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car